E aí, gurizada, como é que vocês estão? Olha ali um patinho. Meta 300 dividido por 10. 300 dividido por 10 dá tecnicamente 29, 30, tá ligado? Vai construir o que dessa vez? Cara, eu vou construir um cavaleiro medieval, tá ligado? Eu não sei o que vocês vão fazer. Vou fazer um cavaleirinho medieval no meu mapa ali. A última vez que eu fiz aqui, eu fiz o diorama do Resident Evil 1, que é meu mais novo xodó. Ficou muito legal a construção. Cara, ontem eu não consegui, gente, fazer live porque eu tive ensaio da banda, né? É dividido por 10 é 30. Foi o que eu falei, macaco. Só que eu acho que o áudio não chegou pra ti, tá ligado? 29,99. Então, estamos bem, galerinha. Achei que tinha saído da banda. Eu saí de duas bandas, cara. Eu fiquei na minha. A minha que eu criei, aquela lá, eu não saio, tá ligado? Porque é a única banda que tá dando certo. Agora as outras duas eu saí. É, com essas bandas dá até medo. Ó, o Theozinho já viu, né, Theo? Theozinho conhece as bandas. Uma delas eu saí, Theo. Na verdade, eu saí de duas, tá ligado? Saiu da Pilatos e qual? Saí da Pilatos e da Kamazotes, cara. Fiquei só com a Defrost. Killer, é Edith. E aí, Killer? Como é que tá, meu velho? GG? Meu PS6 tá ligando. Ô, louco, Batinho. CS PS6, cara. Ó, galera, pra quem não viu, a última construção foi essa aqui, ó. É o diorama do zumbi do Resident 1. Uou. Zombie like creature. Ô, Mike! Chega aqui. Vou mostrar pro meu irmão, que meu irmão vai saber o que que eu fiz aqui. Olha o que eu fiz. O zumbi da Resident Evil. Massa, quanto tempo fazer? Cara, eu acho que uma hora e pouco, tá ligado? Porque eu fiz a portinha aquela, tá ligado? Aí botei aquela. Essa aqui é a porta que tu entra. Né? Aquela do Barry. Da sala de jantar. Essa aqui é aquela outra porta que tu vai lá pra joia do tigre. Tá ligado? Aí eu botei algumas outras referenciazinhas aqui, tá ligado? Porque Faltou aí o corpo do Kenneth no chão. faltou o corpo do Kenneth, tá ligado? Ficou massa lá? O Kenneth is killed too. Maybe by this creature. E aí, ô. Patinho amassado, quanto tempo, cara? Tudo bom? Bem-vindo, Patito. Patito Amassede. O cara quer TP, cara. O cara quer TP até onde eu tô, tá ligado? Zombie like creature. Oi, Falcão, meu querido. Joia? Fiquei sabendo uma notícia triste. Diga aí, Patinho. Oi, aí, Prague. Como é que tá, meu velho? Bom? Otis Player entrou no jogo. GG, galerinha. Hoje eu vou construir um cavaleiro medieval, galera. Cavaleirinho medieval. Só quero saber como que eu vou fazer isso, tá ligado? A Cacau Show relançou meu patinho, só quis mais feio. A Cacau Show não é aquele chocolate lá? Eu tô bem, Prague. E tu, meu velho, tá tranquilo? Vou fazer um cavaleirinho medieval bem kawaii assim, tá ligado? Deixa eu ver as pedras que eu vou usar essa pedra aqui. Deixa eu ver qual outra. Cara, eu acho que eu vou usar umas botas vermelhas.
Calça branca. Lã branca é boa. Não sabe o que tu faz, mano? Oi, aí, Otis. Quanto tempo, cara? E esse Baby Yoda aí? Aí a gente não sabe nem o que é Cacau Show. Cara, Cacau Show não é um chocolate? Você adotaria o Baby Yoda? Claro, mano. Claro, com certeza. Vanessa Magalhães. E aí, meu amiguinho? Como é que tu tá, meu velho? Tô na conta da mãe, meu querido. Como é que tá? Sim, eu sei que tu não é o Baby Yoda, meu querido. Relaxa. Não é um chocolate? O que que é a droga da Cacau Show, então? Cacau Show é uma marca. Ah, tá. Cacau Show é uma marca de chocolate, mas não é um chocolate. Cara, interpretação, cara. Vocês podiam ter me aliviado nessa aí, né? É um chocolate e pronto. Tá mutado, Patinho. Se é uma marca de chocolate, é um chocolate. Caraca, velho. O Patinho. Agora o Patinho gostou de complicar as coisas pro meu lado. Que absurdo. O Patinho. O Patinho ali, o. Ô, Raj, meu nobre, como é que tá, cara? Bom? Eu comprei meu. Telzinho, qual é, meu velho? Qual é, Telzinho? Não me complica. Ed, vai ter live de 30k de inscritos? Ah, certamente vai ter, velho. Certamente vai ter, mano. Como é que tu tá, Telzinho? Bah, um ovinho de Páscoa tá valendo, cara. E aí, Otis, como é que tu tá? Tira os bichinhos daqui, mano. Não fica dropando os bichinhos, senão eles vão lagar o mapa, tá ligado? Mano, mas respondendo a pergunta do meu amiguinho ali, cara, certamente a gente vai fazer uma live de 30k aí. Só que vai demorar. Ele faz live de 6 horas no 30k. Cara, na live dos 30k, se nós bater 30k no dia, eu faço live de 10 horas pra vocês aqui. Confia. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lobos meio bugados não me seguem. Não me seguem. Pois é, mano. Meio bugadinho isso aí. Vou fazer uma fogueira. Beleza, mano. Construção barbadinha. Me esculhambaram todo meu castelo. Esculhambaram nada, Theo. Ninguém mexeu no teu castelo, eu acho. Acho que ninguém mexeu. Ou eu tô muito louco. Amor de Deus, cara. Alguém tira esse bicho daqui. Ah, que nojo. Eu sou seu fã, manda salve. Salve, mano. Cadê o cara? Ah, Prague, é tu? Lazarento, velho. Tá salvado, Praguezinho. Não sei, Théo, isso aí eu não tô ligado não. Ah, já errei a bota do boneco, cara.
Cara, hoje eu tô sem pressa, tá ligado? Hoje eu vou fazer a construção bem na maciota. Se ficar pronto, ficou, já era. Ah, normal, né, Theo? Tu sabe que isso é normal. Mano, quarta-feira eu tava jogando bola. Vai me dizer que tu machucou o dedão aí, cara. Oi, Josué, tudo bem? Salve, Felipe, Edson, a Vanessa, o Floxin, outra conta. Tá bom então, mano. GG. O Floxin. Cara, eu acho que eu vou levantar isso aqui. Isso aqui é como se fosse as joelheiras do boneco. A gente vai fazer quem hoje? Cara, eu vou tentar fazer um cavaleiro medieval, cara. Tipo, bem nas coxas, assim, tá ligado? Cara, eu fiz tudo errado, botei muito longe isso aqui. O boneco vai ficar, parece que tá de. Tá cagado, de perna aberta. Deixa eu arrumar isso aqui. Tá baixando o Mine, mano. GG, velho. Aí sim, meu passarinho. Mano, é como eu falei, um cavaleirinho bem, né? Bem nas coxinhas, assim. Tipo, meio seu Madruga, assim, tá ligado? Beleza, Falcão, entra aí. Me dê a honra da sua presença. Tem mais ou menos 10, depois eu vou organizando o boneco aqui. Cavaleiro Frangão. Frangão, mano. Frangão de academia. O nome do cavaleiro vai ser meio quilo. Oi, Yasmin, bom? O mapa tá cheio? Cara, sabe que eu nem liberei o mapa direito aqui ainda? Tinha até esquecido dessa paradinha aí. Deixa eu ver aqui. O Raj apareceu aí, cara, ô louco. O Raj é uma obra de arte, esse louco aí. Deu, mano, pode entrar. Tá liberadaço. Ah, Steve Corcuda, mano. Dá um oi na live aí, meu nobre. Tá, deixa eu pensar aqui agora. Agora eu faço aqui. Salve, Felipe! Obrigado, Ed, você é o cara. Valeu, querido. Mas não sou ninguém, não, meu nobrezinho.
Agora eu tenho que levantar a armadura do homem. Cara, ideal se eu fizesse com ferro, né? É de alguém. Como é que tá o Felipe? É, ele vai jogar GTA. Cara, eu tô pilhado pra jogar o... Quero jogar o GTA 6, mano. Na moralzinha mesmo. Na moralzinha mesmo, eu quero jogar o GTA 6. Deixa eu pensar, cara. Faço mais um andar daquele ali? Ou não? Acho que não, velho. E aí, Theo? Tô te vendo, hein? Te liga? Já ficou invisível, bichinho. Já lançou o GTA 6 ontem, você não viu? Cara, eu devia estar dormindo, tá ligado? Provavelmente. Pra não ter visto essa notícia mais verdadeira que nota de 3 reais aí, eu devia estar dormindo, mano. O que, que é, Hatsuki? Começa. Vai contar as galinhas lá. Deixa eu ver se eu lembro como é que eu faço um escudo, cara. Eu lembro que eu fazia uns escudos bem bacaninha, tá ligado? Felipe, cara, eu tô construindo um cavaleiro medieval, cara. Ele é tipo o escudo. O escudo da. Né, do peitoral dele e tal. Mas vamos ver como é que vai ficar ainda, cara. Posso piorar a construção, tá ligado? Cadê o Miguelzinho? O Miguelzinho, quem é que fez aquela espadinha ali, cara? A espadinha ali ficou mó da hora, velho. Foi tu, né, Iago? Sim, beleza. Eu tava pensando em botar essa espadinha aqui no meu boneco, mas não vai ficar bom, cara. Então relaxa aí. Nem esquenta a cabeça. Relaxa que não vai ficar bom. Aí sim. Vai ficar legal a casinha medieval, Yasmin. Aí é só alegria. Salve, Pedro, tudo bem? Como é que tá, meu velho? Cara, quem é que tá me abanando aqui, cara? Vai tomar um tapão.
Ah, Watts. Tudo jóia, meu querido. Cara, uma hora eu tenho que ver isso aí, mano. Galerinha, seja todo mundo bem-vindo aí, cara. Vamos metralhar o dedo no like para nós chegar nos 400 likes hoje. E é barato. A impressão minha é ter alguém copiando minha construção aí. Não. Agora que são elas, fazer a cabeça do boneco. O cavaleiro que faltou no dia de perna. É, mano, o cavaleiro não era muito de malhar as pernas, não, cara. O cavaleiro não era muito de malhar as perninhas, não. Olha o Selvit ali, cara. É o Hatsuki ou o macaco? E aí, Dragon Arsenal CR7, esse aí é novo, tá ligado? Salve, mano. Ah, é tu, meu velho. Salve, mano. Cara, que tédio que eu estou agora. Nada, nada pra fazer. Cara, eu quando eu tô offline, eu tô jogando Dark Souls, tá ligado? Tudo bem, meu querido? Bem-vindo de novo, hein? Ah lá, mano, o patinho, cara. O que ele tá fazendo, patito? Me deu a TP, Hatsuki. Ed tem 10 galinhas. Ah, tu contou as galinhas? Beleza. Galinheiro do Ed Calvo. Ah, agora sim tem uma. Só não bota muita galinha aí pra não bugar o mapa, cara. Mas, tipo, pode contar as galinhas aí, que tá de boa. Que orgulho do Hatsuki, cara. Traz lives de Dark Souls. Cara, só depois que eu zerar, tá ligado? Tô jogando Dark Souls 2. Quem é que pediu o operador, mano? Otis. Malhou a perna, né? Ignorada com sucesso. Ô, médio, desculpa, pode falar, Yasmin. O que que tu construiu? Vamos ver o que é a média. Sou eu mesmo, eu sou modelo. Ah, pois é, Dragon! É de não tira, meu. Tô me comportando. Que bom, Hatsuki! Melhor jogar antes de zerar mais entretenimento, porque ainda não sabe. Ah, verdade, mano! Tem cara aí que faz live só depois que zera e platina e vai jogar depois pra não passar vergonha, tá ligado? Porque tá aprendendo e tal. Conheço vários caras que fazem isso.
Por que você não joga Skyblock? Sabe que eu nunca me interessei em jogar Skyblock, ô Mad. Até queria. Tem uns servers só pra isso, né? Não, Telzinho, é aí que vem o grande detalhe, cara. Tipo, se eu vou jogar um jogo e eu não sei nada do jogo, eu prefiro aprender fazendo live. O pessoal vê que, uau, o cara não conhece o jogo, o cara tá aprendendo. Tipo, tem mais graça. Tá ligado? Eu acho que é mais engraçado. Engraçado não, acho mais honesto assim, tá ligado? Do que tipo tu pegar e fazer live sabendo tudo que já vai acontecer, tá ligado? Bah, Telzinho, se tu conhecesse a minha cancha, a minha história nos games, cara, tu ia ter um treco. Deixa eu ver se o que eu tô pensando vai dar certo. Não creio que dê certo, mas vamos tentar. Com essas mapazinhas top, Yasmin. Tipo. Skyblock, cara. Oh, não. Oh, não, não, não. Hoje tem jogo do Brasil, cara. E eles ainda têm coragem de dizer que é jogo aquilo? Seleção pré-olímpica. Tá louco. É muita audácia dessa gente, né, Raj? É de cantando. Oh, no. Ah, é! Tipo, meio que foi sem querer, Théo. Não, nem me liguei que eu tava cantando isso aí. Meu cavaleiro tem barba, galera, ó. Cara, eu vou assistir essa ideia também, cara. Mas, tipo, não tá nos meus planos, tá ligado? Preciso de uma haste aqui agora. Meus planos é, tipo, tentar dormir de tarde, porque da noite eu vou jogar o novo jogo que saiu, cara, o Alone in the Dark. O Nicolas vai trazer o Nicolas, né, o Zombie Player, vai trazer o PC dele aqui em casa pra nós zerar o jogo, o Alone in the Dark.
Ah, eu tô pilhado pra jogar aquele jogo lá, cara. Confia. Ah, ô meu, eu sou fissurado em jogo de terror, cara. Eu até traria pro canal, mas tipo, se eu trouxer pro canal agora, vai dar ruim. Cara, podia trazer os Resident Evil normal, os Resident clássico, os Resident normal, aliás. Os Resident clássico, Silent Hill. Eu quero jogo de terror. Pois é, mano, mas é aí que tá, não. É todo mundo que assiste aqui no canal, meu querido. Eu preciso criar um público primeiro, tá ligado? Cara, esse aqui não é o Robocop, tá, gente? Ah, o Ramon começou. Cara, FNAF é legal, cara. Uma vez eu joguei no canal aqui, o Patinho lembra. Matar o bar. Sim, mano, a tal barra é essa aqui mesmo. É de invisível? Quer que expulse eu, Patinho? Eu? Coitado de mim. Pelo amor. Como é que é, Théo? Eu devo estar invisível mesmo. Cadê a Yasmin? A Yasmin saiu do jogo? Ou Yasmin não conseguiu entrar?
Vamos começar a me jogar poção? Sério? Cara, por que vocês não vão construir, mano? Não fica jogando coisa em mim, não. Quem é que tá jogando? Quem é que jogou poção em mim, cara? Alguém viu? Quem é que jogou poção em mim, cara? Ficando cada vez mais difícil de jogar. Não viu, mano? Cara, sei lá, poção e ficou lagando o mapa aqui, só isso. Tá hard. No sobrevivência não dá pra jogar. E agora também não tá dando pra jogar no criativo. Aí é fim de canal. Oi, Heitor, tudo bom? Suave na nave? Agora a gente vai fazer aquilo, né, cara? Vamos fazer a espadinha do boneco. No meneco. Estou sendo colecionador de blocos e mobs no Minecraft. Colecionador de blocos e mobs? Onde é que eu vi isso, cara? Não, não, o cara colecionava as armaduras do Minecraft. Feito, Felipe. Até mais, mano. Até mais, meu querido. Acho bloco de ferro. Gente, qual é o nome do bloco de terra infértil no Minecraft em inglês, cara? Uma boa pergunta. Cadê a droga do bloco de ferro? Um chunker.
Nunca quero aquela porcaria. Agora que eu quero, não acho, tá ligado? É justo, muito justo. Justíssimo. O Iago, mano. Então tá bom, Iago. Meu boneco é o cavaleiro com solitária, como diz o Chaves. Como é que ficou o cavaleiro aqui, gente? Ficou legal? Ficou bacana? Isso aqui na frente é um bigoda, tá? É um bigode. Capacete Robocop. É igualzinho Robocop. Realmente. Pronto, agora sim. E aí, Slayer, como é que tá, meu velho? GG, meu nobre. Legalzinho, legalzinho não, o patinho ficou espetacular. Ai, mentira. E aí, Midori? Suavão, mano? É o Mario medieval, cara, vocês não sabem nada. É o Mario medieval. Deus, meu canal, cara, eu posso seguir sim, Midori, assim que tipo eu terminar a minha live, mano, porque eu não tô no PC, meu querido. O que tá fazendo aqui, Iago? Entidade, meu querido, como é que tá? Jesusinho. O cara me teleportou pra quê, mano? Tá na brisa? Meu nome é Midori e a foto é vermelha em cima. Tranquilo, mano. Quando eu conseguir entrar, tá ligado? Num PC, aí eu vou te seguir com certeza, meu querido. Ó, gente, cenáriozinho do Tomb Raider, pra quem não viu ainda. Pessoal novo que chegou no canal. Michael Jackson, o Amendoim, né, do Charlie Brown Jr. Charlie Brown Jr., cara, do Charlie Brown. E a bonequinha da Sailor Moon, da nossa Dudinha. Quem é o Yantia? Ah, o Yantia é um carinha no canal aqui. Ó, o cara botando TNT e coisa aqui, meu. Quem é que tava aqui? Cara, eu vi o cara saindo daqui, mano. Cadê o louco? Por que que não bota a TNT dentro da bolsa da mãe, tá ligado? Pra ver se ela explode. Esse aqui é o zumbi do Resident 1, galerinha, tá? Pra quem não viu. Bob Esponja ali, cara. SUS. Legal. Aí estou fazendo uma estante de livros. Ah, Iaguinho, eu vi lá, cara. Ficou bacana aquilo lá, cara.
Pô, dá pra fazer bastante coisinha legal ali mesmo. Juro que não fui eu que botei TNT. Não, de boa. É de daqui a 2 anos, né? Calvo ainda. O Yanti. Ah, o Yanti é teu amigo de escola, mano. Pô, que da hora. Cara, eu podia fazer uma cruz aqui, tipo, Cavaleiro Templário, tá ligado? Mas eu não vou conseguir fazer uma cruz de malta aqui, não. Aí eu fiz outro Enderman. Outro Enderman, velho. Aí é só alegria. Watts, 2 anos tentando usar a barra filha. Meu Deus. Cara, aqui eu. Bah, me deu um bagulho muito louco agora. Fazer um escudo aqui, cara. Fazer um escudo no braço dele aqui. Pô, vai ficar da hora. Assim, não vai ficar muito grande, né? Cara, quem destruiu isso vai morrer assassinado. Assassinade. Acho erro. Preocupa não, mano. A gente tem mais 2 horas pra fazer de live. Confia. Burrão Games. Ah, com certeza, Iago. Vai dar um certo trabalhinho isso aí, cara. Caraca. Dá licença aí, filhão. Operador aqui, cara, o Josué.
Vocês não conseguem construir sem operador? Só por desencargo de consciência, eu perguntei. Ed, pode me ajudar a destruir esse bloco de lama? Meu Deus, Iaguinho. Cara, eu cheguei à conclusão que vocês não sabem construir sem bloco de sem operador, cara. É bizarro. Tipo, todo mundo sabe construir bem pra caramba, mas tem que ter um operador, tá ligado? Senão... Nem pra te estar no mapa, cachorro. Vai, galera, falta 1.000 horas pra monetizar o canal, galera. O Pintorro já era, mano. Sentou na graxa. De bateria, o Hatsuki, cara. Bom, depois ele volta. Mas tava faltando 40. Aí é que tá, Telzinho. Tava faltando 40 horas. Né? Tem um negócio no YouTube, mas só tá funcionando na gringa. Que é tu conseguir 3 mil horas e 500 inscritos. Mas isso aí só tá funcionando pros gringos. Por enquanto não veio pro Brasil. Né? Aí eu achei que tinha vindo, já tava em vigor, né? Como a gente gosta de falar no mapa aqui. E quando vê, não apareceu o prompt pra mim poder clicar ali pra monetizar o canal. Tipo, eu tenho que chegar nas 4 mil horas, não adianta. Ou seja, eu tenho mais 900 e poucas horas ainda pela frente. 900 e poucas horas, bastante coisa ainda. Meus amigos, que tristeza. Pelo amor, cara. O cara me teleportou! E aí, Praguezinho, fez o Bunny's Bug aqui, cara? Tipo, perna longa, gordão. Ah, ficou da hora, cara. Ah, muito bonitinho, Prag. O Praguezinho faz umas pixel art absurdas, assim, tá ligado? Ele e a Dudinha. Os dois são pau a pau construindo pixel art. Ficou lindo, Prag. Ah, eu gosto de perna longa. Quem é que gosta de perna longa aí, mano? Ah, ficou da hora, cara. Sailor Moon ali também. De nada, Prag. Pô, ficou lindão, cara. Prag sempre me surpreendendo, cara. O Iago também, antes que o Iago tenha uma crise de ciúmes aí. Ah, o Michael Jackson ficou muito da hora, cara. Ficou bem feitinho, cara. Né, Iaguinho? Antes que o Iago surte no chat aí, tá ligado?
Seu templo tava em chamas, Ed. Ah, quem será que botou, né, Theo? Tirou? Mas tu viu quem foi, cara? Tem que ver quem foi, meus amiguinhos. Se vocês virem, é só me falar que é ban. E vou tirar dos amigos também agora. Tem mais essa ainda. Os caras botaram fogo no meu templo do fogo, cara. Qual é, Iaguinho? Parece que os bichos não sabem construir, tem que destruir as coisas dos outros, mano. Olha aí. Ah, tem que cuidar, cara. Tipo, o cara não tá nem no mapa mais, tá ligado? Não, ele tá no mapa ali. O de acho. Barra. Quem é de onde? Vamos ver qual é desse louco aqui. O Praguezinho tá de olho nele. Praguezinho dando pressão no cara ali, mano. Eu tô espiando. Funcionando todos pra denunciar quem destruiu. Cara, tipo, até não me importo, tá ligado? De destruir, tipo. Eu só espero que, tipo, alguém veja e me fale pra mim tirar dos amigos, tá ligado? Vou fazer uma coisa com um ok. Ah, beleza, Otis. GG. Cara, não sei, cara. Eu tô desconfiado dele. A gente já chegou nos 300 likes? Tá, beleza, Prague. Prague, o Otis, o Iaguinho dá pra deixar, o Theo, o Josué. Esses que estão com a coroinha dá pra deixar, Theo. O Prague. O Prague caiu do jogo, mano. Tá mutado o Prague. Quem não pode construir, mano? O cara tá liberado aqui. Que é, Iaguinho? Cara, não tenho, não. Tá, tá feia a pegada aqui. Véi miserento. Ô, louco, coitado de mim, cara. Só porque eu quero construir, tá ligado? Tá, tô indo aí na estante, deixa eu ver qual é que é. É isso aqui, Iaguinho? Ih, velho, tu vai ter um trabalho, meu velho. Quero nem ver.
Mas quando estiver pronto vai ficar bonito, cara. Oh, certamente. Pois é, mano, a mesinha vai ficar bacana, cara. Se ficar do jeito que eu tô pensando, vai ficar massa. Pode sim, macaco. Mas não é mansão do Iago, mano. Aquilo ali é mesmo a prateleira. As prateleiras de livro. Ele vai fazer uma mesinha de encantamento aqui do lado também. Do lado não, na frente. O Theozinho tá sempre visível no mapa, cara.
ficar bonito, cara, na moral. Eu terminei cavaleiro aqui, Raj, ó. O Marte? Não, mano, não fiz, cara. Eu ainda não achei a referência certinha pra fazer ele. O cavaleiro tá aqui, mano, ó. Cavaleiro tem até cabelo comprido, cara. Agora eu vou. Cabelo comprido e capa, tá ligado? Agora eu vou ser teleportado. Docinho das meninas superpoderosas com máscara de pato. Cara, isso aqui é coisa do patinho, cara. Cadê ele? Isso aqui é coisa tua. Cadê o. Foi tu, Otis, que fez isso? Cara, isso aqui tem cara de ser coisa do patinho, cara. E o patinho não tá nem no mapa, tá ligado? Ficou da hora? A perna longa ficou legal, cara. A perna longa foi o Praguezinho que fez. Bugs Bunny. E aí, Pedro? Bom? Eu fiz o pato, Ed. Ah, tu que fez o pato, Josué? Foi o Watson ou o Josué? Deixa eu ver. Oi, mano. Só 11 likes, galerinha. Nossa, Iaguinho, como é que eu vou te ajudar nos livros, cara? Tipo, eu nem sei como é que tu vai fazer os livros, cara. Ah, te deu mal, cara. Deixa eu ver como é que é. Ai, eu tô malzão de vista pra ver as cores. Terminar meu cavaleiro medieval aqui. Agora eu vou fazer uma, tipo, uma base lateral para ele. Tufo. Mais ou menos, Iago. Porque o bagulho é meio pixelado ali, né? Aí o velho já não enxerga direito, né? Aí quebra a firma, tá ligado?
Beleza, Iaguinho, tranquilo. Para catnap, tira que eu vou. Meu Deus do céu, cara, tu me chamou pra isso? Mas ficou legal o bonequinho. Não é de pistola. Não me viu pistola ainda, Iaguinho. A patinha super poderosa ali. É a cruz invertida do Lick, é isso aí mesmo.
verdade era pra ser uma espadinha aquilo ali, né? Eu também, Yagi, eu só fazia coisa grande, cara. Agora eu não faço mais, faço coisas médias só. Meu boneco parece que tá dentro de um sarcófago, mas não é, tá ligado, galera? Cara, se eu faço coisa pequena é só casa assim, tá ligado? Casinha pequenininha. Aqui, quando o boneco é meio grandinho, eu gosto de fazer ele bem trabalhadinho. Eu acho que o próximo boneco que eu fizer, eu acho que na live amanhã, eu vou fazer o Inosuke do Demon Slayer. Vou fazer o Inosuke. Isso. Eu já fiz ele uma vez, cara, só que ficou no outro mapa lá que crashou. Eu já fiz ele uma vez. Eu fiz ele, o Saitama. Como que o mapa crashou, cara? Faltou luz, né? Aí como desligou automático o videogame, deu que o mapa não foi salvo, tá ligado? Aí quando eu entrei no mapa, ele tava crashado. Perdi vários mapas assim já. Ou quem sabe eu faço o Jotaro
do JoJo Bizarre Adventure. Eu sou pilhado pra fazer o JoJo. Não, não, cara. Tipo, deu ruim mesmo, tá ligado? Eu perdi vários mapas, sim, Iago. Por isso agora tem vários mapas salvos na nuvem, tá ligado? Ou quando eu vejo que a coisa tá meio estranha, eu pego e faço um backup desse mapinha aqui e deixo guardado. Tipo, uma cópia, tá ligado? Burrão, mané. O que foi, Iago? Terminou o bagulho? Mentira. Trolei. Cara, essa tua mesa de encantamento aí, na verdade, é uma construção, é um empreendimento, cara, porque essa aí tu vai demorar, meu filho. A última construção gigante que eu fiz foi o castelo da Disney, cara, tipo, nunca mais. Cara, não é que eu tenha me arrependido, cara. É, eu fiz o castelo da Disney, cara. Levei 17 dias fazendo aquilo lá, tá ligado? Fiz um videozinho e flopou, tá ligado? Aí me caiu os butiá do bolso, tá ligado? Três, quatro.
Ih, Pedro, qual é? Tá me stalkeando aí, mano. É, aí é Pickles. É a múmia. O cara quer me abanando, mano. Só um pouquinho, velho. Só um pouquinho, obrigado. Só um pouquinho. Isso aqui é a tumba do cavaleiro. Fala, Pedro. Por que tu apagou meu bagulho, cara? Tô achando que esse cara tá querendo me sabotar. É mentira. Ah, melhor eu ter botado fogo, né? Não sei por que o molequinho apagou meu bagulho. É na brita. Aquilo ali, mano, é um dragão? Que isso aqui, Otis? É um dragão?
Patinho monstro. Bah, coitado do patinho. O patinho vai surtar quando ele vê isso aqui. Bah, patinho monstro. Ficou bonito, hein? Ficou bonitão. Patito monstrinho. Cara, eu vou fazer uma papagaiada aqui, deixa eu mostrar aqui. Droldin, como é que tá? Bom, meu velho? Tudo bom, meu velho? Tudo tranquilo, fazendo a livezinha aqui. Botei uns dois no visitante aí, porque estão se comportando mal no mapa. Eu quero a droga do bloco, eu não acho, né, cara? É bem meu tipinho. Ah, tá aqui, ó. Pedra luminosa. Ô Josué, tu que tá pagando meus bagulho, cara? Os outros três estão no visitante. O Otis tá fazendo bagulho. O Iago tá fazendo as coisas dele. Tão de sacanagem comigo. Ah, na verdade, eu acho que eu já sei o que aconteceu, cara. Deixa quieto. É, instante karma, mano. Relaxa. Eu acho que eu já sei o que aconteceu ali, tá ligado? Mas eu nem vou falar, vou ficar quieto. Operador é só membro do canal, tá ligado? Cara, eu gostei muito do patinho ali, cara. Ficou bonito. O diferentão, tá ligado? O patinho vai adorar quando vê. O patinho? Ah, se o patinho entrar no mapa, ele vai, com certeza vai falar alguma coisa. Aí a gente disse que foi uma homenagem pra ele. Aí tá sussa. Cara, acho que aquilo ali é a espada do Dark Souls, mano. Qual é? Beleza, Droldin. Cara, não vi macaco. Que mensagem? Aqui embaixo? Patinho monstro por Otis Player.
Ah, tô brincando, cara. Tipo, né? Claro que eu não vou pedir pro pessoal ser membro do canal pra jogar comigo, né? Bem capaz. Ou falar no chat. Tipo, Felipe Neto da vida lá. Olá! Eu sou o Felipe Neto. E não sei construir. Peço pros outros construir pra mim. Mas vai que ele vê meu canal uma hora aí, né? Não, tô brincando, macaco. Ninguém é meu, tipo. Até que não é uma má ideia, tá ligado, macaco? Tipo, o pessoal que é operador pra jogar, tipo, vira membro do canal aí, tá ligado? Aí pode fazer, tipo, todo tipo de barbaridade possível, tá ligado? Dá até medo de pensar. O que eu tô fazendo, Raj? Tô fazendo o piso. Eu terminei meu boneco aqui já, Raj, ó. Agora tô enchendo de murcilha aqui, ó. O que que tu achou, cara? Meu Robocop medieval. Faz o Hulk carregando um planeta. Ah, cara, eu podia fazer isso, mas em outro. No outro mapa, Raj, tá ligado? Que eu tenho uma skin que é do Super Mario segurando um castelo. Não sei se você já deve ter visto, já deve ter visto. Aí eu podia pegar e pedir para alguém copiar e bloquear, copiar aquela construção. Aí eu podia trocar pelas cores do Hulk. Ficaria legal. Ah, ficaria legal mesmo. Segurando um planeta, né? É, o Iaguinho já viu. Tipo, eu podia pedir pro Patinho fazer aquilo para mim, copiar. E eu pegar e trocar skin, tá ligado? Sabia que tem um Musk. Cara, eu tô pensando, cara, até dá pra fazer o Hulk, tá ligado? Mas, tipo, não tão detalhado igual aquele Mario lá, tá ligado? Mas dá pra fazer, cara. Dá pra fazer um Hulkzinho aí. Oi, Lulu. Tudo bem, Lulu? Luluzinha, como é que tá? Tá bom, mano. Beleza. Vai jogar pelo celularzinho, olhar pela TV. De boas. Aproveita aí que a gente tem uma hora para jogar ainda, meu querido. Uma hora e pouco. Eu acho que é isso. O que vocês acharam da construção, galerinha? Do meu cavaleiro medieval aqui. É, fica melhor assim. Ô Josué, ou desse jeito aqui, cara, eu acho que eu prefiro do outro jeito, cara. Ah, é, Iaguinho, mutado. Iaguinho tocando pressão.
Mirei, mirei, mirei e fui teleportado ainda. Cara, fizeram um biominha muito bonitinho aqui, cara. Foi tu que fez isso aqui, Otis? Otis faz uns biomas muito bonitinhos, cara. O Iaguinho também, Pedro. Cara, muito da hora isso aqui, cara. Muito bonitinho, mano. Ah, vocês constroem muito bem, galera. Tá louco. Vocês constroem muito. Na verdade, esse aqui é o Super Mario medieval, tá ligado? Todo mundo caindo do game, tu quer dizer, né, José? Oi, Emanuel, tudo bem? Bem-vindo. Tá novo no canal, Emanuel? Aí, burrão, mané. Cara, aqui eu acho. A gente devia fazer assim, ó. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Botar assim, ó. Ah, muito melhor, cara. Tudo bom, Manuel? Bem-vindo, todo mundo. É, mano. Tudo bom, Manuel? Bem-vindo ao canal, cara. O que que tu achou da minha construção aqui, mano? Do meu cavaleiro medieval aqui, medievalístico, tá ligado? Ele bigoda, bigodão. Cara, eu vou fazer um negócio muito louco aqui, cara. Eu vou fazer um bagulho muito louco aqui. Eu acho que vai ficar legal. Me veio agora na cabeça isso aí, tá ligado? Me veio agora. Deixa eu pensar aqui, cara. Ah, confia que vai ficar bom. Vou fazer o. O Raj me deu uma ideia, tá ligado? Mas eu vou fazer diferente. Vocês vão ver. Raj, me ajuda aqui, mano. Iaguinho, tu faz as. Tu te mete em encrenca e eu tenho que te ajudar, Iaguinho. Olha lá o que o bichinho quer construir. E ele nem tá na construção, acho que até desistiu. Nem sabia que tava acontecendo spawn de lobo. Foi o início da live e você não. Ah, tá, mano. Não, de boa, Otis. Tinha uns spawn de lobo aí. Tá, me dá TP, ô. Iago. Cara, eu vou fazer uma construção muito louca aqui, cara. Pera aí, gente, eu vou sair do jogo aqui. E eu vou fazer um backup desse mapinha aqui, cara. Antes que aconteça alguma bosque. Vou fazer um backup aqui. Ai, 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 galerinha, galerinha. É, Iago? Sério? Vou ver aqui. Pum, pum, pum. Treze likes, galera. Pô, vocês já foram melhor, hein? Não gostei. Logo aqui é um no pregão.
Não me diga. Vira membro que eu te dou moderador. E aí, Theo, qual é que é? Ai, ai, vai, mano. Cadê a droga do bloco? Saco isso. Fala aí, água. Que bichinho. Ah, tu quer que eu te ajude? Agora eu entendi. Depois eu vou fazer um negócio lá, cara, que vai ficar muito daorinha, tá ligado? É o bagulho do Chaves. Caraca, mano. O que que aconteceu aqui? Ah, galerinha, tô encerrando a live aí, galera. Tipo, aí não dá. E aí, macho do Play Ed, como é que tá? Não, algum babaca ali, Théo. Botou o bagulhinho, cara. E tá me tirando, tá ligado? E eu tô achando que eu sei quem é, tá ligado? O cara, no mínimo, deve ser adotado, mano. No mínimo. No mínimo deve ser adotado ou apanha direto do pai, da mãe, tá ligado? Olha só, cara. Que doença isso aqui, velho. Vou começar a fazer minhas construções sozinho, galerinha. Não me levem a mal, tá? Não me levem a mal, mas eu vou começar a fazer minhas construções sozinho. Só eu no mapinha, tipo, o pessoal que quiser assistir, assiste, tá de boa, tá ligado? A amizade é a mesma. Não, mas não tem como eu saber quem é, tá ligado? Leva mal aí, galerinha. A construção solo agora. Acabou. Uma hora eu termino pra ti, Iago. Relaxa.
Não, é demais, mano. Tipo, é demais. Isso aí desanima o cara, tá ligado? Porque o canal é pequeno, os caras acham que a terra é só. Cara, é mais ou menos isso, Théo. Porque. Socorro é de sol quando o santo pergunta fogo. E não fui eu. Cara, vocês. Cara, larguei de mão, galera. Ó, não leva mal, gurizada. Tipo, se vocês gostam do canal ou gostam de conversar comigo aí, tá ligado? Tipo, vai ser todo mundo bem-vindo. Eu vou continuar fazendo essa construção mais solo agora, gente. Porque. Tipo, não é justo comigo isso aí, não, galerinha. Tipo, tento fazer umas construções legais pro pessoal se divertir no mapa, brincar, tá ligado? Libero o mapa na boa, tipo. Não cobro membro, não cobro nada, tá ligado? E os caras pegam e fazem sacanagem na minhas construções, cara. Tipo, não é justo isso aí, mano. Desculpa mesmo aí, galera. Pô, fiquei triste agora. Lives de exposição só tem que estragar. Mas é bem por aí, Emanuelzinho. É bem por aí, cara. Tipo, agora eu vou fazer uma construção, tipo, solo, tá ligado? Tipo, podia estar todo mundo comigo jogando no mapa aí, mas não. Tipo, sempre tem um pra estragar tudo, né, mano? Então é complicado. Eu vou fazer um negócio aqui, vamos ver se vocês vão adivinhar o que que é. Não apareceu seu mapa pra jogar. Não, mano, já era, acabou. É solo agora, galera. Desculpa mesmo. Agora é solo. O Theozinho, o Patinho, tá ligado? Talvez, tipo, o Patinho, o Theozinho, eu sei que eles ficam no canal porque, tipo, eles gostam de conversar comigo, tá ligado? Então, não vou ter problemas, tá ligado? Com o público. Eu acho. Não, GTA não, Theo. Nem eu quero mais GTA. Cara, deixa eu pensar se eu tô fazendo certo isso aqui. Tá, GG. A GTA é palha, cara, já era. Um retardado faz isso e estraga o jogo. Sim, estraga o jogo de todo mundo, cara. E seguinte, é. Tipo, não é uma nem duas. Ah, Anthony, desculpa aí, cara. Agora é só construção solo, velho. Tá ligado? Fizeram um bagulho no meu mapa aí que eu, tipo, não achei tri, não gostei, tá ligado? Deixa eu ver se vai dar certo isso aqui, cara.
Desde quando era sobrevivência, era. Ah, o pior é que o Theozinho, tá ligado, cara? Até na. Nem nas lives de sobrevivência, cara. Tipo, deu pra fazer os negócios de boa, tá ligado? Aí eu tava, tá, vamos passar pro criativo, né, cara? Cara, nem no criativo, cara. Nem no criativo, cara. É, chega a ser bizarro, tá ligado, mano? Um, dois, três. Não, galerinha, ninguém mais entra no mapa. Desculpa aí, tá ligado? Tipo, é só construção solo agora. Que nem o Just Ghost. O Just Ghost se joga sozinho. O Just Ghost se joga sozinho. Pode ser que caia o público do canal, que a maioria de vocês aí nem apareça, tá ligado? Mas tá de boa, faz parte. Agora, tipo, isso aí é pra, tipo, pra mim aprender que não dá pra, tipo, confiar em todo mundo, tá, galera? Eu confio numa galera aqui, mas tem uns que testam, tá ligado? Quatro, um, dois, três. Não, simplesmente, e ainda quebraram, tá ligado? Tocaram fogo e quebraram. E devem ter achado uma maravilha, tá ligado? Josué, tipo, agora, tipo, é construção solo, mano. E aí, recordista? E aí, Praguezinho? Vá, Praguezinho, tem uma notícia meio ruim aí, cara. Tipo, vou fazer construção solo agora, Prague. Tá ligado? Porque, tipo, pegaram e botaram fogo e quebraram uma construção minha lá, cara. Tipo, na sacanagem, tá ligado? Aí agora eu vou construir solo, galerinha. Não, mano, só eu, cara. É complicado o praguezinho, tá ligado? Porque aí eu libero o mapa para um, aí tipo. É complicado. Deixa eu ver o que eu ia fazer aqui agora, mano. Ah, tá. Tipo, é que nem o dia fazer live, tipo.
Tipo, Jazz Ghost, tá ligado? Eu não sei se é porque o meu canal é pequeno, que os caras pegam e destroem minhas construções, tipo, ligado? Tipo, na maldade, se fosse o Jazz Ghost, será que faria a mesma coisa também? Ou o Jazz Ghost tomou tanto na cara, igual eu, jogando com a galerinha aí que gosta de destruir, que ele acabou jogando solo, né? Então deve ter sido isso. A minha construção do Residente lá, cara. Tipo, aquela construção lá que levei 3 horas pra fazer, tá ligado? Cara, essa aqui, tá ligado? Só que eu arrumei já, tá ligado? Essa construção aqui. Depois termino, mano. Essa aqui, ó. Isso aqui, ó. Tava tudo quebrado e pegando fogo. Ó. Aí eu consegui arrumar. Ó, ainda tem coisinha lá que eu não arrumei, ó. Alguém avisa o macaquinho aí que, tipo, eu jogo solo agora, macaquinho. Tá ligado? Só joga eu no mapa agora. Em qualquer mapa. Porque, cara, nem no mapa survival, cara, o pessoal conseguiu aliviar, tá ligado? Pois é, Anthony, é uma pena, cara. É uma droga isso aí. Agora eu vou tentar fazer o rosto do Kiko aqui, cara. Vai ser meio zoeira, tá ligado? Mago aí vai jogar sozinho. É, mano, porque. O recordista tá comigo há muito tempo no canal aí. O recordista sabe que, bah, tipo, bah, meu canal sofre com isso aí, tá ligado? A galera que entra só pra destruir, saca? Essa aqui é a bochecha do Kiko, tá, galerinha? Eu vou ir no aniversário do irmão da minha tia. Beleza! Mutado, Prague, me chamando de Edson. Pior que sempre foi assim, né, Telzinho? Sempre foi assim, cara. Começava a fazer o mapa de sobrevivência. Eu tinha meus moderadores ali, tá ligado? Tipo, o Telzinho, o Patinho, tá ligado? Que já são da antiga aí no canal. Eu pegava e dava o moderador. Tá, até aí de boa, tranquilo. Mas depois, cara, aí os caras começaram a pedir direto, tá ligado? Aí,
Tipo, chega uma hora que, né? Pode ser que meu canal nunca mais, tipo, saia dos 29k, mas tipo, nem ligo mais, tá ligado? De boa. Kiko, Kiko, cadê o Kiko? Oi, Patinho. GG? Não, Anthony, por enquanto não, cara. Tipo... Ah, tem que botar mais o nariz aqui. E botar a bochecha do boneco aqui, né, cara? Galera, construção solo, tá? Por favor. Espero que entendam, né? Constrói aí, Antônio. Tá de boa? Agora eu vou ver como é que eu lembro, como é que eu falo, como é que eu lembro que eu fiz o chapéuzinho do Kiko, cara. Ele é todo coloridinho, né? Tem uns brancos também, se eu não me engano. É, mano. É o Kiko. Porque destruíram destruíram minha construção lá, cara, e eu não curti, tá ligado? Tipo, achei uma sacanagem o que fizeram, tá ligado? É o Kiko, Kiko. Não lembro exatamente as cores, né, cara? Mas tipo, mais ou menos isso aqui. O canal sempre foi assim, gente. Depois ele deu asas ao preço. É! O Theozinho, que é desde o começo do canal, o Theozinho lembra que eu construía solo, né, o Theo? Muito tempo atrás eu construía solo. Cara, tá muito estranho esse chapéu do Kiko aqui, cara. Eu não lembro que cor é o chapéu do Kiko, cara. Deixa eu ver se eu acho aqui.
Vou ter Kiki. É muito burro. Aqui, Kiko. Ah, tá ali. É vermelho. Não, pera aí. Isso aqui é da skin, tá diferente. Cara, ele é amarelo e azul. Ué, amarelo e azul, cara. Vou puxar aqui. Cara, o cavaleiro tá de boa, tá ligado? Tá aqui, ó. O cara leva um tempão pra fazer uma construção dessa pra ir o molequinho lá, né? Se aparecer, pegar e tocar fogo no bagulho. E quebrar, né, cara? O mais xarope ainda, né? Que pegou e quebrou. Ficou legal, mano. Olha só. Ficou bacaninha tudo. Levei um tempão pra fazer, esse aqui é o cavaleiro medieval. Aí eu fiz o diorama do zumbi do Resident Evil 1, o cara veio aqui, quebrou e tocou fogo, cara. Ah, não. Por favor. Gente, quero ficar com raiva, mas não quero. Não, faz isso não, né, macaco? Faz isso não, filhão. Isso aqui dá pra deixar. Ah, ficou muito melhor, com certeza. Sem dúvidas. Sem dúvida. Ah, pois é, Yaguinho. Mas eu termino. Um dia eu termino. Nossa, muito melhor. E tem uma sobrancelhazinha que vem por cima aqui, né? Ou é aqui? Vamos botar assim. O cara vai lá, faz merda no mapa e depois ele quer xingar o Ed e ficar lamentando. Não, o Iaguinho não fez aquilo ali, cara. Aquilo ali não é coisa do Iago, tá ligado? Tem gente que entra no mapa e eu sei que constrói de boa, tá ligado?
Ah, cara, ficou da hora o Kiko, né, cara? Confia. Galera, isso aqui é só pra marcar os blocos, tá? Isso aqui é só pra marcar os bloquinhos. Impressão minha, eu tenho um pato gigante de boca aberta. Cara, tem um pato mutante aqui, ó, queridão, ó. É de maioria do. A maioria com o meu Ben 10, Banguela, meu Deus. Cara, só namoraria com o Ben 10 Banguela, cara. Não é muito meu tipo, mas, tipo, dá pra dar uns tapão, tá ligado? Cara, esse patinho ficou muito bizarro. Parece um lagarto, sei lá o que parece aquilo ali. Faz o cão chupando manga. Um, dois, três, quatro, cara, vamos fazer diferente isso aqui. É, vamos fazer diferente. Parece o Barney, tá ligado? Quem é que lembra do Barney aí? Cara, o Theozinho falou um negócio ali que é interessante, tá ligado? Tipo, o pessoal mesmo se sabota, né, Theo? O Barney é o dinossauro roxo, isso eu sei. Patinho, tô fazendo o Kiko aqui, Patinho. Só que a cereja do bolo eu não fiz ainda, né? Ah, ninguém chegou, ninguém, cara. Pronto, passou. El Kiko de 14, é, el Kiko de 14. 9 anos.
Galerinha, não é pra se xingar, galera. Tipo, é uma live de Minecraft, né, gente? Falar coisa assim no sentido patinho. Quem é que apareceu ali na live? Roberto Carlos? Mais ou menos isso, mano. Jin Kidama, cara. Kiko Sayajin. Ah, cara, eu lembro desse episódio do Freeza aí, cara. Esse episódio, na época, eu acho que levou uma semana pra terminar. O planeta ia explodir em 5 minutos. Sim, ia explodir em 5 minutos. Levou uma semana inteira o negócio. Copiou, mano? Ô, louco. Acho que ficou meio... Deixa eu ver aqui. Cara, eu acho que agora vai ficar legal. Muito melhor. Parece mais aesthetic. Cara, na verdade não é o sol, tá ligado? Kiko Jinkidama? Um, dois, três, quatro.
O que foi, Patinho? Ah, desculpa, Patinho. O chapéu dele é a fusão de todos os Super Saiyajin junto. Cara, eu não vi, tá ligado? É, talvez. O que que tu falou, Patinho? Eu não vi o que tu falou, mano. Mostrar o patinho monstro pro patinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cara, eu tô fazendo o Kiko segurando uma bola quadrada, gente. Só isso. Nada demais. Ó, patinho, fizeram tua skin aqui, ó. Patinho Dragonex. Ah, agora que eu vi um detalhe na gravata do Kiko ali. Cara, na verdade eu ainda não terminei de fazer, tá ligado? Mas vai ficar melhor. É uma bola retangular, não é bola quadrada. É, gravatinha do McDonald's. Ele tem umas paradinhas assim. Agora sim, agora parece uma bola quadrada. Ou não? Deixa eu fazer um pouco mais alto. Eu acho que sim. Sim, mano, eu só tô fazendo aqui pra depois colorir. Eu vou dar uma pixelada com várias corzinhas diferentes aqui. Também, cara, eu queria que não destruíssem minhas coisas, tá ligado? Eu também quero ver. É de quando eu comprar um PC, vou iniciar uma série de Ben 10 pra fazer lá. Ó! Se eu puder participar, participo sim, mano. Lógico.
Não, ninguém é chato. Chato sou eu, galerinha. Chato sou eu. Não, porque eu devo ser muito chato o patinho, porque tipo, né? Ah, vou destruir a construção do cara ali porque ele é muito chato, porque todo mundo vai. Muito, muito todo mundo. Os caras entram no mapa pra jogar, pra brincar e destrói minha construção. Eu devo ser muito, muito chatão, tá ligado? Pronto, galerinha. Agora nós vamos colorir a bodega aqui. Vamos pegar um bloco amarelo, esse bloco aqui, bloco vermelho. Não, né, Iaguinho? Eu sou chato pra quem é chato pra mim, tipo, ó, olho por olho, dente por dente, né, José? Agora vamos colorir a bodega aqui, né? O Hulk segurando um planeta. Não, cara, esse aqui é o Kiko segurando uma bola quadrada. Tipo, foi mais ou menos inspirado naquilo que tu me falou, tá ligado? Eu achei mó legal a ideia, tá ligado? É o Kiko segurando uma Genkidama, mano. Olha aí.
Qual deles, José? Um pato ou um patinho? Aí, ó, o pato amassado. Cara, ver eu fazer isso aqui, cara. Tipo, colorir tudo, tá ligado? Mas tá de boa. Tem 15 minutos ainda de live. Bem 10 cracudo, mano. Vamos ver aqui. Quebraram até o Ben 10 ali, agora que eu tô vendo. Ali, ó. Ben 10 Stalker. Cara, não é esse aqui, né? Ou é? Ah, quebraram uns negócios ali, eu já arrumei do cantinho ali. Michael Jackson, cara, da hora, né? Tá aqui, ó. Na frente da minha construção do tomb. Isso aqui foi o Praguezinho que fez. Ah, é, o do tomb é esse aqui, galera, ó. Bah, o cara lida não apareceu mais, Patinho. O cara lida, né? Tomou chá de sumiço, bicho. Ah, tá ali ele, ó, escondido ainda. Mutado, cara, lida.
É, galera, tá aí a bola quadrada do Kiko. Também não sei cadê a picanha, cara. Parece aqueles quadros antigos que vale. Ah, tá falando daqueles mosaicos, mano. Tipo uns mosaicos. Eu nem te digo que faltou bloco nesse bloco aqui. Ah, jura, né, Iaguinho, que eu vou terminar agora da construção, filhão. Coitado de mim, Iaguinho quer me matar. Cara, tem o Enderman pernudo. Vamos ver se eu acho ele aqui. Deixa eu só terminar isso aqui, cara. Cara, o Enderman. Ah, ele é facilzinho de achar, cara, eu acho. Onde é que ele tá aqui? Cara, não é aquele ali, cara. Eu sei que é um grandão que tem no mapa aqui. Ah, tá aqui ele, ó. Um pouquinho mais alto que o normal, né, cara? Bah, muito da hora isso aqui. Cara, eu acho que botando esse aqui fica mais legal. Ah, agora sim. Outro nível. Olha o tamanho do bicho. O tamanho do bicho. Só um pouco, né, mano? Ele vai ser rapidinho, confia, mano. Não, relaxa, mano. Galerinha, vou terminando a live aqui, galera. Valeu, pessoal, que assistiu a live aí. Muito obrigado, cara, que conseguiu quebrar minhas coisas e não deixar mais o pessoal jogar no mapa aí. Né? Então, eu vou ver o que que eu vejo. Talvez a próxima construção eu vou fazer o que o Hash quer, cara. Vou ver se eu acho uma referência pra fazer o bonequinho do De Volta pro Futuro, cara. Vou fazer o boneco personagem do De Volta pro Futuro. Então tá, galera. Esse aqui é o meu cavaleiro medieval. De Volta pro Futuro, cara, não pro passado. E essa aqui é a bola quadrada do Kiko. Haha. Cara, uma hora sim, não sei, eu vou ver, cara. Ben 10 de rosa, cara. E tem Ben 10 de rosa aqui no mapa? Acho que é aquele lá, né? Ah, tá aqui o Ben 10. Show de bola, cara. Então tá, galerinha, um abraço pra vocês, se cuidem, bom domingo. E, tipo, bom domingo não, hoje é sábado, né? É, tá, sábado, bom domingo pra vocês amanhã, né? Não sei, Iaguinho, olha só a construção que tu fez lá, cara. Tipo, eu não tenho ideia, nem ideia de como começar. Quer dizer, até tenho, tá ligado? Mas vai demorar. Cara, eu vou fazer o seguinte, amanhã eu vou entrar meio-dia e vou botar o um mapa para vocês construir. Mas eu vou dizer uma coisa, galerinha, vai ser a última vez, sério mesmo, vai ser a última vez. Se acontecer alguma coisa no mapa, de tá pegando fogo, destruindo alguma coisa, cara, tipo, vai ser a última vez que jogam no mapa, tá ligado? Tipo,
Não generalizando a coisa, tá ligado? Porque sempre vai ter um abobadinho que vai querer entrar e fazer isso aí, tá ligado? Mas vai ser a última vez, cara. Tá ligado? Depois é nível Jazz Ghost, jogando sozinho. Então tá. Galera, um abraço com vocês, meus queridos. Sim, cara lida. Ao contrário dos outros, cara lida, tu ainda tem. Tu esculhamba meu mapa, mas depois tu arruma, tá ligado? Mas aí não, o cara pegou, estragou aí, né? E é isso aí. Então tá, galerinha, um abraço. Tchau, Iaguinho, cara lida, patinho amassado. Galera, um abraço pra vocês, meus queridos. Fui.